Animais que a natureza pregou uma peça cruel. Babirusa. Esse porco selvagem da Indonésia carrega um fardo bizarro. Suas presas crescem tanto que podem atravessar seu próprio rosto. Isso mesmo. Se não forem naturalmente quebradas, elas podem perfurar o crânio e matar o animal de forma lenta e dolorosa. É como se a evolução tivesse esquecido de colocar um limite. Kakapo. Esse papagaio da Nova Zelândia parece ter sido traído pelas próprias asas. Ele não voa, se move com dificuldade e ainda precisa subir em árvores na raça. A chegada de predadores como gatos e ratos piorou tudo. Resultado: hoje é uma das aves mais ameaçadas do planeta. Por outro lado, ele vive bastante, pode chegar a 70 anos. Uma pena que o mundo esteja esquecendo dele. Curtiu? Então deixa o like e se inscreve para mais curiosidades como essa.